Fala galera, estamos aqui como lobinho no deserto. Estamos bem de boa, saímos do nosso território gélido e agora estamos aqui no deserto. Estou procurando outros lobos por aqui. Até tô dando uns gritos para ver se alguém me responde, mas até agora nada. Pelo que parece, tá bem calmo aqui. Ali tem uma pedra. Vocês viram aquilo? Eu acho que acabei de ver um cerato ali, velho. Não tenho certeza. Vamos ver. Será que ele me viu? Será que eu consigo subir aqui? Consegui. Aqui, deixa eu ver. Onde ele tá? Ué? Ali, ó. Passou pra lá. Tá pra cá, ó. Ali tá ele, ó. Olha só. Ih, rapaz, é um Uta. Ih, mordi. Corre, corre, corre. Trolhei. Olha o Uta ali. Ih, tá vindo pra cá. Eita, nossa, tá vindo pra cá. Corre, corre. O Uta ali, velho. Olha o tamanho do bicho. Corre, velho. Uta Raptor atacando um lobo. Quem diria, né? Ele é rápido. Olê. Dei um olé nele. Toma, mordi. Ah, só que eu errei. Calma. Vamos usar aqui a floresta ao nosso favor. Ele tá indo embora. Tá fugindo. Tá com medo, galera. Tá com medo. Aí, ó. Vambora, bora, bora, bora. Aqui, ó. Toma. Aí. Mordi ele. Mordi. Mordi. Aí, tô mordendo. Aí. Caraca, velho. Um lobo versus um Uta. Bem louco. Ainda bem que a gente tem as arvorezinhas aqui ao nosso favor. Dá pra despistar ele e atacar ainda. Ó, toma. Mais mordido. Toma, mais mordido. Ó, o mordido. Ó, o mordido. Aí, tá correndo. Aí, acertei. Isso, foge. Covarde, vai, covarde. Toma, vai embora. Aí, ameacei já. Ih, ele voltou. Ó, vou de frente, ó. Se liga. Oh! Olê! Toma essa, Utinho. Toma essa. Mais mordida. Tá, vou me afastar agora. Vamos fugir dele. Ele foi embora lá, ó. Desistiu. Beleza. Tudo é nosso aqui agora. Ok, vamos aproveitar agora que o Uta foi embora. Vamos subir aqui que eu acho que eu vi um laguinho. A gente toma água, depois segue viagem. Por aqui, ó. Vamos lá. Ai, saltei. Aí. Vamos tomar água. Perfeito. Aí, ó. Saciando um pouquinho a nossa sede. Aí depois a gente segue firme. Essa não. Parece que o cara tem companhia. Tem outro Uta agora ali, ó. Ih, olharam pra mim. Ih, rapaz, olha. Ah, não. Os dois ali. Corre, corre. Nossa. Eu vou ter que despistar eles por aqui, ó. Pera aí. Ó, se liga. Aí, ó. Dei olé, dei olé. Ele deu olé. Não, não deu certo. Corre, vamos pra aquela florestinha ali na frente. A toda velocidade. Tá, eu ainda tô bem. Tô calmo, tô tranquilo. Vamos só correr aqui. Eles estão vindo. Aí vamos usar aquela floresta ali ao nosso favor. Vai ter que ser. Corre, Forest, corre! Aí, ó, eles deixaram eu em paz. Perfeito. Eles subiram ali. Só se eles estão flanqueando. Ah, mas não é possível. Tá, consegui despistá-los pelo menos. Tá valendo já. Vamos correr aqui pra essa florestinha aqui na frente. Vou dar mais alguns gritos. Nada até agora. Ok. Vou dar uma amizade aqui. Um grito de socorro também. Tô gritando tudo, galera. Tô gritando tudo. Aí, pronto. Aí, ó. Vamos sentar aqui. Aí, sentando agora e descansando. Depois a gente segue novamente. Nossa! Mas olha só o que eu achei lá na frente. Uma construção humana depois dessas dunas aqui. Perfeito. E pelo que parece não tem ninguém nos seguindo. Uma coisa muito boa. Olha só. Eita nossa, galera. Eita nossa. Tem aqui, pelo que eu tô vendo, sucumimos, tem um espinossauro ali, tem um cerato também. Vamos correr pra esse lado. Ih, teve uma batalha aqui, ó. Teve altas batalhas. E aí, galera, tudo bem? Eles estão com carcaça aqui, pelo que parece? Não sei. Ó, tem um espino dormindo. Tô tudo dormindo aqui. Na verdade, eu não sei se tô dormindo. Não, o cara tá com uma carcaça na boca ali, ó. Eu acho que esse espino não tá dormindo, não. Ele é uma carcaça. Ah,
Não, o quê? Caraca, velho, tem um lobo aqui na frente, velho. Olha aí o lobo. Aí, lobinho, chegando aqui, ó. E aí, lobinho? Caraca. Aê! Maravilha! Consegui encontrar um lobo aqui, ó. Muito bom. Tomar um pouco de água agora. Chegou ali um herbívoro. Olha que belezura. Vambora, amigo. Por aqui, ó. Vem. Olha, ele pegou na boca. Caraca. O cara pegou na boca ali, velho. Aí, vambora, vambora, vambora. Vamos correr. Vem. Ele tá vindo? Tá vindo, tá vindo. Beleza. Chamar a atenção dele. Aí, ó. Vambora. Saltitando. Eita, olha o Xantungão aqui, ó. Tá passando o Xantunga. Olha o tamanho do bicho. Mandar amizade, ó. Pronto. Mandar amizade pra ele. Mandou um grito de volta. Maravilha. Vambora, vamos seguir aí. Acabamos de adentrar aqui no central. Tem um iguanodonte aqui sentadão de boa. Tá observando o céu. Foi raptado por aliens. Olha só, tem uma carcaça aqui. Vamos pegar aqui. Pera aí. Vamos ver se consigo me alimentar um pouco. Aí, ó. Tô comendo. O cara tirou uma tripa. Eu vou tirar uma tripa também, ó. Beleza. Tirei uma tripa aqui do... Ó, tem outro lobo ali, ó. Ó, outro lobo. Caraca, mais um lobo. E aí, cara? Tranquilo? De boa? Aqui tem comida pra gente. Nossa! Aqui... Ah! Não! Nossa, do nada! Corre, corre, corre! Vai, mulher! O cara atacou ali, o Taptor atacou! Pega ele, pega ele, pega ele! Morde, morde! Isso aí, vai atrás! Aí, mordida! Muito bem! Aí, acertei! Corre, corre! Caraca, velho, do nada! Será que aquele Uta lá que tava atacando a gente no começo? Eu acho que era mesmo. Aí, vamos esperar. Toma, acertei! Ai! Quase me pegou, quase! Isso aí, mordam ele. Isso aí, fica mordendo, já estamos deixando ele tonto. Ih, tem outro Uta ali, ó. Ô, louco, velho. Espero que ele não venha. Desistem, pessoal, desistem. Tem muito Uta aqui. Acho que tem mais um ali, ó. Aí, acertei uma mordida. Beleza. Ele tá ficando bem ferido. Acho que os lobos vão conseguir dar conta. Vamos fazer ele correr. Vamos fazer o Utinha ficar com medo. Isso aí, toma essa, Utinha. Mais mordida. Aí, mais mordida. Aí, acertei. E eu acho que acertei meu amigo também. Caraca, tô se mordendo. Toma. Tá difícil, galera, tá difícil. Ali, o Uta tá ameaçando. Tá tomando mordida e mordida. Olha atrás de mim, olha atrás de mim. Dei um olé nele já. Acertei uma. Acertei outra. Tranquilo, tranquilo. Tranquilidade. Olha ele vindo pra cima aqui. Olha ele vindo, olha ele chegando. Lobinho tá tentando dar conta dele. Aí, acertei. Pegou? Aí, acertou de novo. Aí, ó. Mais uma. Caraca, velho. A gente não dá dano nesse bicho, eu acho. Não é possível. Acho que ele tem muita vida. Aí, ó. Acertei. Aí. Quase que ele me pegou. Quase. Ele tá gritando socorro. Pera, ele tá machucado, ó. Tá machucado. Ele vai cair. Ele vai cair. Aí, acertei de novo. Toma mais uma. Toma mais uma. Toma mais mordida. Vai cair, bicho. Vai cair. Toma essa. Volta aqui. Beleza, ele tá bem ferido ali. Não, caiu. Nossa, nosso amigo caiu. Não! Não! Não creio nisso. Não creio, galera. Não creio. Tô tudo indo pra... Opa, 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 opa. Opa. Caraca, vamos lá, vamos vingar. Vamos vingar o nosso amigo. Toma. Mais mordida. Pega ele. Acertei. Pegou. Toma. Tô colado nele agora. Vai cair. Toma mais, toma mais. Vai cair, vai cair, vai cair. Tô colado nele, galera. Tô colado nele. Ai, outro bicho aqui. Nossa. Não, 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 não. Não, nossa. Ele quebrou minha perna. Corre, corre, corre pro meio do mato. Corre pro meio do mato. Corre pro meio do mato. Aí. Caraca, galera. Nossa, consegui escapar. Ele tinha quebrado minha... Ah, não. Fiquei cansado, na verdade. Não quebrou minha perna. É que me deu um susto gigante agora. Beleza, consegui fugir.
Nossa, consegui fugir. Espero que os nossos amigos estejam, pelo menos um dele, né? O outro faleceu. Esteja bem. Tem mais uma carcaça aqui. Cara, que batalha, galera. Que batalha. E é sobre essa batalha que a gente vai ficando então por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de deixar o seu likezão. E principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Muito obrigado a todos. Até mais e tchau. Fui. Só vou encontrar o meu outro amigo aqui. Espero que ele esteja sem salvo, pelo menos. Vou dar até um grito aqui, ó. Vamos ver. Respondeu? Não. Ah, tá ali, ó. Aí. Nossa, ele tá vivo. Pelo menos ele tá vivo. Aí, tá valendo já. Valeu, tchau.